Você sabe o que é tráfego pago ou tráfego orgânico e como isso ajuda o marketing de um pequeno empresário? Esse é um dos assuntos mais procurados no Google hoje em dia, e até quem nunca gostou muito de marketing já sabe que para vender, seja na internet ou fora dela, vai ter que usar um desses caminhos para ter clientes na sua loja. Meu nome é Thalita Rui, eu sou especialista de marketing da 4blue e eu separei um trechinho da aula de como fazer anúncios e vender na internet para mostrar exatamente isso: os tipos de tráfego para uma pequena empresa e qual a diferença de tráfego orgânico e pago. E o que isso significa, afinal, na hora de fazer marketing, né? Bora conferir! O que é tráfego na internet? Você me ouviu falar várias vezes dessa expressão, né? Eu falei inclusive sobre ter um gestor de tráfego, contratar um gestor de tráfego, mas o que significa isso? Bom, primeiro eu preciso dizer que, apesar de serem sinônimos, no marketing a gente usa tráfego e não tráfico, ok? Para falar sobre alcance, visitas e visualizações que você recebe nas suas páginas, nos seus sites, redes sociais, blog e tudo mais, ok? Então, basicamente, quando a gente pensa em tráfego na internet, nós pensamos em como criar caminhos digitais para que as pessoas cheguem até as suas vitrines virtuais, ok? Tudo que gera uma ponte entre o lead, né, e você ou o seu ponto de contato pode ser considerado um tráfego. Eu vou mostrar um exemplo aqui para vocês. Imagine que uma mocinha está passando perto de um shopping, né? E ela é abordada por uma pessoa que entrega um folheto dizendo que tem sorvete grátis no shopping apenas hoje. Essa mocinha, então, ela vai entrar no shopping e imediatamente ela vê uma placa: sorvete grátis na entrada do cinema. Ela se dirige ao cinema e encontra a barraquinha de sorvete. Podemos dizer, então, que esse caminho que ela fez foi uma estratégia de tráfego que tirou ela lá da rua e levou ela até a porta do cinema. E os elementos no meio ali, eles poderiam ser facilmente substituídos por um anúncio e um site onde a mocinha pudesse fazer o seu pedido online e receber o sorvete em casa, ou um post de Instagram que levasse para um contato no WhatsApp, que desse um voucher para a mocinha ir lá, né, pegar o seu sorvete na sorveteria do shopping. Lembram quando eu disse que marketing às vezes parece um tabuleiro de xadrez? Pois é, os movimentos são diversos, né? Mas o fim é sempre a venda. E para fazer esses movimentos, você basicamente vai usar dois caminhos, né? Dois tipos de caminho, ou seja, dois tipos de tráfego: o orgânico e o pago. Tem gente que fala que tem outros tipos, mas eu não vou inventar firula para você, não. Como diria minha mãe, no frigir dos ovos são só essas duas formas mesmo. E para explicar a diferença entre esses tráfegos, eu quero que você imagine que você está criando um jardim, tá? Imagine que você está montando um jardim e aí você está pensando nas flores, nas plantas, nas árvores, até de repente colocar uma fontezinha de água ali no meio. Todos esses elementos, né, que você coloca ali vão atrair, sem muito esforço, né, borboletas, pássaros, os insetinhos que se interessam naturalmente por aquele cenário que você está construindo. Eles vêm porque é isso que eles estão procurando. Eles são guiados por isso. Esse é o conceito de tráfego orgânico. É quando você atrai audiência para o seu ambiente apenas pelo que você coloca ali, né, no seu canal. O interesse desse, né, de quem é atraído pelo tráfego orgânico, ele é espontâneo, né? Porque eles têm um nível de consciência maior, eles já sabem que você tem um problema, né, e enxergam já você como uma possível solução, ok? Agora imagine que você quer, além dos bichinhos, né, e dos insetos que você atraiu, você quer atrair também pessoas, né? Você quer que pessoas venham para o seu jardim. Então você investe algum esforço ali em atrair as pessoas, fazendo o quê? Colocando placas, né, para indicar o caminho, indo até as pessoas para contar que existe um jardim que elas podem visitar, talvez até, né, fazendo um caminho, né, recapeando uma parte ali da jornada, da rota, para que as pessoas saibam que se elas seguirem um determinado mapa ali, elas vão conseguir chegar naquele caminho, né, naquele jardim. E isso é o conceito de tráfego pago, ok? É aquele que você investe um dinheirinho ali, um esforço para atrair a sua audiência. Sem esse investimento, talvez as pessoas não chegariam no seu jardim, não porque elas não queiram, né, o que você está colocando ali, mas talvez porque elas não saibam como chegar, elas não sabem exatamente o que tem lá, ok? Mas afinal, o que que é melhor? Tráfego orgânico ou tráfego pago, né? Como diria o filósofo, vareia. Né? Varia muito do seu movimento de xadrez, tá? Em outras palavras, varia de acordo com a estratégia que mais faz sentido para o seu negócio.
Lembra lá da aula que eu mostrei o jogo do marketing? Você nem sempre vai investir pesado em anúncios no Instagram, por exemplo, mas você pode preparar o seu Instagram para ser um reforço de venda dos anúncios do Google que você fizer. E aí, gostou desse assunto? Quer saber mais sobre ele e ter acesso às outras aulas do módulo que ensina como fazer anúncios poderosos e vender na internet? Então, aqui abaixo do vídeo eu vou deixar um link para você conhecer a U4G, Universidade For Blue de Gestão, uma plataforma de aulas práticas para pequenas empresas. Lá você vai ter também outras aulas completas sobre finanças para empresas, RH, gestão de tempo, produtividade, atendimento ao cliente e muito mais. Tudo para você ensinar a sua equipe ou você mesmo, né, pequeno empresário, aprender e aplicar as técnicas que trazem mais dinheiro para sua empresa. Então clica no link da U4G aqui na descrição do vídeo para conhecer os planos e as vantagens e comece agora a aprender com a ForBlue como ter uma empresa altamente lucrativa. E se você conhece algum empresário que também precisa de ajuda com esse assunto, encaminhe esse vídeo para ele. Quem sabe você não ajuda exatamente no que ele está precisando para fazer a empresa dele dar mais dinheiro. E se você gostou, obviamente, curte aqui, deixa seu comentário para a gente saber que a gente está acertando na produção do conteúdo para você. Eu espero você lá na U4G.